Bíblia diz que o homem e a mulher deixariam suas casas e se tornariam uma só carne, e que o que Deus uniu ninguém vai poder separar. Eu não podia deixar de começar os meus votos lembrando da forma com que ele cruzou nossos caminhos. Cada detalhe da nossa história, que temos tanto orgulho de contar para todo mundo, foi escrita pelas mãos daquele que cuida de nós todos os dias. Eu nunca imaginei que a minha listinha de como seria o homem dos meus sonhos imprimiria sua personalidade de forma tão precisa. Quando penso em tudo o que passamos até aqui, eu mal consigo segurar o choro. Compartilhamos momentos tão felizes e alguns também muito difíceis. Você sorriu comigo a cada conquista que a gente teve, mas você também me fez sorrir quando eu achei que eu não podia mais. Até mesmo as minhas viagens loucas você passou a topar. Você se tornou alguém ainda melhor do que era e me fez querer ser melhor todos os dias. Você segurou a minha mão com amor quando tudo parecia desabar e cuidou de mim quando eu não tive forças para fazer isso por mim mesma. Olhando para trás e me lembrando de cada detalhe do nosso relacionamento, eu só consigo agradecer a Deus por alguém tão incrível e a você por ser tão companheiro, amável e bobo para mim. Meu amor, eu jurei a mim mesma e eu prometo diante de ti e de Deus que eu sempre vou cuidar da nossa família, que esse olhar apaixonado nunca vai sair, e eu prometo também respirar fundo quando as coisas não forem da forma que eu tava esperando. Por favor. Por favor. Quem diria que depois de um ano apaixonada por você te ajudando a ligar e desligar cabo, eu tava, na verdade, começando o meu próprio conto de fadas, né? Igor Andrade Alves, eu casarei com você quantas vezes for preciso. E eu mal posso esperar para escrevermos juntos no próximo capítulo da nossa história. Eu te amo hoje, ainda mais que ontem, e menos do que eu te amei amanhã. PS, eu sou a mulher mais feliz do mundo. Quando encontrei você, logo eu sabia que era a pessoa pela qual eu estava esperando há anos. Meus olhos brilharam intensamente e meu coração saltava. Logo você foi assumindo uma posição importante em minha vida. De colegas de igreja, a amigos, noivos, confidentes e agora minha esposa. Eu me comprometo a amá-la seriamente em todas as formas. Prometo que irei lembrar sempre desse juramento e que este amor é para toda a vida. Sei que não será fácil. E que teremos dias sombrios e frios. Mas prometo me empenhar todos os dias para te entregar um amor puro e verdadeiro. Que esse dia que marcamos hoje, que ele não fique marcado apenas em nossas mentes, mas também em nossos corações, como o dia mais lindo, pois hoje iniciamos a nossa família. Te amo muito. Beijos de luz. E como comentário pessoal, minha esposa, ela é um mulherão. Boa, mulher. Beatriz. Eu te dou esta aliança. Como sinal de que escolhi. Como sinal de que escolhi. Você para ser. Você para ser. Minha esposa e minha melhor amiga. Minha esposa e minha melhor amiga. Receba e saiba que eu te amo. Igor, eu te dou essa aliança como sinal de que eu escolhi você. Para ser meu esposo. Para ser minha esposa. E meu melhor amigo. Meu melhor amigo. Receba e saiba que te amo. E assim, vocês já não são mais dois, mas sim uma só carne. Portanto, o que Deus uniu, ninguém irá separar.